Então fala aí, galerinha, no meu canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês, né, galera? O vídeo de hoje, galera, é sobre o vídeo do som dos inscritos que eu prometi a vocês, né? Quando batesse 14 mil k eu ia fazer um vídeo dos inscritos. Então esse vídeo aqui, galera, foi a galera que me mandou lá pelo Instagram, do som da galera que é inscrito no meu canal. E acompanha aí o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Desculpa a demora aí, galera, eu não ter postado o vídeo nessas 2 semanas que eu postei. Eu passei sem postar porque eu não saí pra nenhum canto, galera. Aí, Deus quiser, essa semana eu vou sair e vou filmar pra vocês. Confere o vídeo, tamo junto. Som dos inscritos, é nóis, galera. O movimento que ela faz chutar é vital. O movimento que ela faz chutar me botar. Vai ter lança de balinha, de no estilo compão. Vai ter lança de balinha, de no estilo compão. Como vocês podem ver aí, galera, eu tô filmando aqui o som de Ricardo, né? Ele comprou esse Celtinha. O som top, hein, galera? Só equipamento top. Duas fontes, pau e sexta, as potências. Barramento top. O paredão foi projetado pra ganhar. Confesso que chorei, doeu demais em mim. Segurei sozinho a barra do nosso fim. Virei um pivete. Foi você quem me deixou assim. Vai chegar. Porque você não larga tudo e corre pra mim. Dessa vez prometo, vamos ser felizes. Me dá só uma chance para eu te provar. Nega, eu te quero. Tô aqui na sua frente meio bagunçado. Cheguei com o volume do som topado. Lembrei do rolê do domingo passado. Pois é, se lembra bem, nada é impossível. Então, galera, eu tô filmando aqui pra vocês a nova conquista aí do canal, né? Comprei aí, galera, uma XR200 para fazer motocross. Pra quem não sabe, eu fazia antigamente. E tô voltando aí, galera, fazer de novo, né? Já corri com ela domingo aqui na minha cidade, teve uma brincadeirazinha. E se vocês quiserem, galera, que eu comece a filmar aí nas corridas de motocross aí, é só deixar aí nos comentários, galera, que eu vou estar filmando aí pra vocês. Minha moto aí, eu tamo junto, conquistei. E se vocês quiserem que eu filme ela aí, as corridas e tal, eu vou filmar, galera. Eu vou comprar uma câmera de capacete. É só você deixar aí no comentário. Então tamo junto, galera. Valeu, próxima semana tem mais vídeo.